Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino é porque meu piru tá de hype. E pinino é. Falei pessoal, beleza? Que a gente começa um vídeo, galera. Mais um vídeo Point Blank pra vocês. Que mais um vídeo de Point Blank. Você vai inscrever na Blow City. Vamos jogar de snipezinho aqui. Vamos ver o que dá. Estamos de snipezinho aqui. Vamos ver o que dá aqui. Já passou um brode ali. Vem subindo, faleceu já o brode. Vamos ver se vai subir mais alguém aqui na ponte. Não vai subir ninguém. Não vai subir ninguém. Não subiu mais ninguém na ponte. Vamos que vamos. Tamo de snipa, clã. Vamos fazer aquela minha base, minha vida aqui. Vamos jogar. Os caras tacaram smoke aqui, ó. Muito boa essa smoke de vocês, hein, brode. Vamos ver se alguém vai avançar por aqui. Vamos ver se alguém vai avançar por aqui. Não tem ninguém querendo avançar, não, né? Tô com medo de avançar ali e pegar de lado, mano. Vamos na estratégia, clã. Vamos jogar na estratégia aqui. Não tem ninguém por aqui. Vamos marcar aqui. Vamos marcar aqui. Meu time tá avançando lá, ó. Então a gente marca aqui e vamos ver o que dá, hein. Vamos ver o que dá por aqui. Vamos marcando. Marcação é fundamental para o jogo fluir, né? Marcação, aquela marcação. Nós não somos CT, mas estamos marcando aqui, ó. Estão indo B? Como assim? B ou A, mano? Como assim, mano? Vai na frente, brother. Vai na frente, brother. Vai na frente. Tô contigo. Opa! Tomando um tiro das costas já. Vamos ver se eu pego o cara daqui, o cara que tá vindo aqui, ó. Passou ali. Ele entrou ali em cima, clã. Bomb has been planted. Tá só eu e mais outro, hein. Pegamos um aqui. Ô, moleque, é nóis, clã. Vamos que vamos, moleque. Só ele vivo. Eu não sei como é que os outros morreram, velho. Vamos lá, tio. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos dar mais aquela pulada aqui, ó. Cara, como morreu todo mundo tão rápido assim, velho? Eu nem percebi, mano. Vamos ver se alguém vai avançar por aqui. Opa. Não tá vindo ninguém na ponte. Os caras tão nervosos na ponte. Já tomou 2 HS ali, já faleceram. Pela ponte parece que não vem ninguém, clã. Tem um cara aqui já. Peguei. Tiro no cu. Vamos ver se tem mais por aqui. Pega essa AUG aqui, vamos lá. Vamos de AUG. Opa. Era AUG. Ai. Peguei. Mais um ali. Cadê meu JTEC, porra? Meu JTEC, carai. Parece, cuzão. Parece, cuzão. Granadinha. Ai, ai! Peguei na granada, hein. Cadê ele? Cadê ele? Vamos subir. Sobe aqui na base. Sobe na base, clã. Vamos jogar estratégia. Estratégia. Magrelinha ali. Uma magrelinha ali. Puta que pariu. Magrelinha. Essa Python é muito linda, né, mano? Você é louco, mano. Essa Python é muito chavosa, mano. Vamos de Pythonzeira, cara. Essa Python é muito linda, mano. Você é louco. Bomb has been planted. Opa, plantaram lá na B, ó. O cara vai passar por aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Opa, achei. Não! Ele também. Como assim, mano? 2 tiros de Python, o cara não morreu, velho. Ah, tá trolando. Tá com quanto de vida, mano? Quanto de vida esse cara tá, velho? Ele morreu na... Ele tomou uma granada no pé, tomou 2 tiros de Python e não morreu, mano. Vai tomar um tiro, vai... Ó, nossa, mano. Tomou meio tiro, velho. Tava com 1 de vida, mano. Quanto? Tava... Alright, let's move out. Vamos que vamos. Vamos que vamos, clã. Vamos dar aquele mass kill bolado aqui, ó. Vamos meter aquele mass kill aqui. Já vamos avançando por aqui, né? O Nando tá aqui, o Nando tá esperando o rush do cara aqui, ó. Vamos dar aquela bala de Python e vamos voltar, ó. Cadê, cadê? Meu Deus do céu, magrelinho. Que lag foi esse, mano? Miado, tamo muito miado, clã. Tamo muito miado. Parece, cuzão. Ah, cara, o lag, mano. Muito lag, clã. Não dá pra jogar de sniper, não. Vamos jogar de AUG. Cadê? Vai, cuzão. Pera aí, vou meter AUG aqui, clã. Cê é louco, mano. Lag do capiroto, mano. Minha base, minha vida agora, hein. Ô, louco, meu. Mass kill, velho. Minha base, minha vida, hein, clã. Faleceu, hein? Minha base, minha vida, hein? Minha base, minha vida.
Ó lá, passou um pezinho ali, hein. Passou um pezinho ali, hein. Passou um pezinho ali, na cabeça. Vamos tacar aquela smoke lá, ó, na passagem. É nóis, clã. Olha isso, mano. Minha base, minha vida, 2 HS bolado. Ainda dei assistência, mano. Ó, tamo bem, agora focar em primeiro, hein. Agora ficar em primeiro, hein. Mais uma skill, hein. Mais uma skill, hein, clã. Joshua, para de bugar os caras, mano. Marcar aqui, ó. Não me caga, não! Miadão, cara. Miei, tô miado. Cadê? Não! Que isso, cara? Tá muito lagado no jogo, mano. Ô, louco, velho. O jogo tá lagadão, mano. Onde que tem? Onde que tem? Tem aqui, né? Boa, moleque. Boa, moleque. Vou plantar, hein. Dá o couve aí, brother. Dá o couve aí, mano. Ai, ai. Meu Deus, a rajada que entrou no cara. Olha o cara, mano. Opa. Ah, só assistência mesmo, é cuzão? Tá trolando você, né, mano? Vou dar cover pra você não, mano. Você roubou 2 kills meu. Bomb has been planted. Opa, achei. Opa, tem que ganhar um round, hein? Ganhar um round, clã. Confia. Vem um round, clã, olha como a gente vai. Só não se para na Wii, ó. Ah, ganhamos um round, hein. Ganhamos, hein, ou não? Acho que não, hein, mano. Ou ganhamos? Será? Será? Perdemos, cara, muito. Perdemos muito. Vamos lá, mano. Tava miadão também, né, mas não deu, né. Vamos lá. Agora é a hora, hein, da verdade, hein. Meu Deus, Joshua. Você não jogava assim, cara. É, mano, eu jogava bem pior que isso, mano. Vamos lá, time. Agora a gente vai avançando bola da mira. Ah, cara, não dá, mano. Quando eu vou trocar com o cara, dá um lag desgramado, mano. Eu não sei se é porque eu tô jogando em HD, velho. Mas quando eu vou começar a trocar tiro com o cara, meu jogo laga pra caralho, mano. Vamos ter lá quem, cara? Só tem 2 vivos, mano. Vamos ter lá o Snipa. Vamos ter lá o Snipa, cara. Eu gosto de ver os Snipe jogando. Só ele vivo, mano. Só ele. Só ele. É o... Como é o nome do cara, mano? Resumption no... É... Canocara... Olha! Olha! Já foi um kick shot bolado, hein? Olha como ele vai. Só olha como ele vai. Opa, ele é o HS. Olha a pistolinha do moleque. Olha a pistolinha do moleque. Olha, meu! HS, louco, meu! Ao vivo. Tá fazendo os vídeos ainda, Joshua? É fake, mano. Presta atenção. É o quê? Estou. Vamos, vamos, vamos. Plantar bomba. Vai ganhar um round. Tá quanto? 1x1, é? 1x1, mano. Confio, hein? Eu confio. Bomb has been planted. 40 de HP. Snipe, pistolita. Só vai. Cara, tão me chamando de fake, mano. Que triste isso. Só porque eu sou muito ruim assim, mas é normal, mano. Acho que aí não vai. Acho que aí não é uma boa posição pra você, brother. Mas eu confio em você, mano. Quebrou ali já. Cadê o cara, mano? Oh, mas não vai dar tempo não, brother. Ganhou um round, valeu, cuzão. Não dá tempo mais, ganhou o round. Bom, último round, clã. Dá aquela avançada agora, hein. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tamo quanto, mano? Tamo 10/5 com 3 assistências, mano. Vamos, cuzão, vamos, cuzão. Olha o Nando aqui.
aquela granadinha aqui que bateu errado. Ai, ai! Caralho, mano, metade da minha vida já, cuzão. Vai na frente, brother. O cara não morre, mano. Fudeu, vai na frente, ó. Distância, mano. Boa, cuzão. Boa, cuzão. Ó, tamo na frente já, então em primeiro já mais um aqui. Ai, caralho, mano. Eu dou um peito aqui no cara, o cara não morre, mano. Não falece, mano. Acho que de sniper eu mataria mais ainda. Eu ficava na base minha vida e mataria mais de sniper. Eu vou ficar de sniper de novo, minha base minha vida de novo, hein. Cadê? Vamos lá. Minha base minha vida, hein. Ó, tô em primeiro pelo menos, cara. Tô em primeiro pro meu time aí. Minha base, minha vida, hein. Cadê o cara que tava ali? Eu sou o... Ai, caralho! Eu sou o Gummy Bear. Errei tudo, mano. Meu Deus, cara. Nem de sniper minha vida eu não consigo, mano. Eita, pô. Meu time foi estuprado agora, hein. Meu time foi estuprado agora, hein. Só você, mole. Só você, mito mesmo. Mito mesmo faleceu, hein. Porra, mano, tava 6/... Tava 6-3 pra nós. Será que tinha perdido esse game, mano? Não, e agora é a hora, hein. Agora é a hora de a minha base, minha vida mitar, hein. Vamos pegar o primeiro que vai vir aqui. Sempre vem um curioso aqui, ó. Meu Deus, cara. Estou sem reflexo. Peguei minha base, minha vida. Tem mais um. O cara vai passar ali, ó. Vai passar na smoke, ó. Tomou mais um ali também. O Magrelin tomou ali. O Magrelin faleceu ali, o Magrelin. Errei. Ó, vamos pular aqui, ó. Errei. Meu Deus do céu, cara. Quantas balas eu errei nesse cara. Bala muito easy, mano. Só você e Nando. Vai que é sua, brode. Cara, que partida. Meu Deus, vai empatar o game. Vamos perder de virada, mano, o jogo. Vou colocar P90, mano. Vamos de P90. Nem sei que título eu tô. Vamos meter a P90. Vamos meter o louco de P90. Murcha A ali. Já era, mano. Deu no que deu. Tamo 12/8. Frag bem bosta. Vamos tacar aquela granadinha aqui. Tentar ralfar os caras. E agora ou nunca, hein? Só vai, clã. Só vai. Só vai, Nando. Não para não, Nando. Só vai, Nando. Vai na frente, brother. Que é isso, mano. Vai avançar o cara aqui, ó. Vem, cuzão. Peito aqui mesmo. É peito mesmo. É no peito mesmo. Cadê os caras que tava aqui? Opa. Double kill. Ah não, mano. De virada, clã. 15/9 a gente ficou. Cara, então é isso, o vídeozinho maroto aí. Tamo voltando ativo ainda no game aqui ainda. Tamo pegando algumas manhas ainda. Que eu tô mais passei de quase um mês sem jogar o jogo. Espero ter curtido o vídeo. Se gostou, já sabe, deixa aquele seu like, fortalecer. É nóis, tamo junto. Valeu, falou, um abraço. Até o próximo vídeo e fui, clã. É nóis.